quando a gente era criança, nossas mães compravam pra gente e depois a gente resolveu fazer. E pra aí? Relembrar. Pra fazer uma coisa diferente. Sempre a gente faz, então cada ano a gente quer fazer uma coisa diferente. Tá certo. E aí o guarda-chuvinha era usado pra colocar doce? Colocar doce nesse zonzinho dela, ó. Uhum. Daí vinha cheio de doce. Colocar bala aqui dentro, ó. O zonzinho pra dar pras crianças. Só que hoje a gente só vai fazer pra decoração mesmo. E ele abre esse guarda-chuvinha? Não, não. Ele só fica assim. Daí ele fica penduradinho assim, ó. Ah, tá certo. E aí isso aí era comprado nas festas juninas? Isso.